Os helicópteros dos serviços de emergência noruegueses procederam à evacuação de um cruzeiro com cerca de 1.300 passageiros a bordo, apanhado por uma forte tempestade ao largo da Noruega. O navio Viking Sky sofreu um problema nos motores e lançou um SOS, havendo registro de pelo menos 8 feridos ligeiros. O cruzeiro deslocava-se do norte para o sul quando começou a perder potência e a desviar-se para a costa numa área chamada Ustadvika, conhecida por ser particularmente perigosa. A tripulação conseguiu ativar a ancoragem da embarcação a cerca de 2 km do litoral.